Bom dia, famintos e famintas deste canal. Começamos mais um vlog, digamos assim, mas na verdade é um making off da nossa temporada de inverno. Espero que vocês tenham gostado, ela já deve ter passado inteira. E o making off, como vocês acompanham os bastidores. É o que a gente vai tentar gravar aqui pra vocês. Ontem à noite eu já carreguei o carro com as coisas e tal. O carro já tá todo carregado, agora amanhã é só embarcar. As que precisava pra hoje também já estão lá no carro. E agora é terminar o cafezinho aqui e ir pra estrada. Bora! Olha quem vem lá. A primeira dama, literalmente. Primeira dama porque é a primeira dama. E primeira dama porque é a minha dama, né? Bom dia. Bom dia. Madrugando, hein? Ó, um brigadeiro. Ah, preparada? Não. Já deu pra acordar já? Ainda não. Bom dia, queridos. Oi, oi, oi. Embarca do lado de cá. Embarca, entra pelo outro lado. Ô, a Giovana falou assim pra mim. Pô, eles já estão filmando. Eu pensei, pô, já estão filmando. Pô, acabou de começar. Uma serração, rapaz. Pois é. Quando tu vê serração, tu sabe que tá cedo, né? Não, e aquele negócio, né? Sensação que baixa, só que racha. Essa noite tava quente. Sim, vai fazer uns 28 graus. Bom dia. Bom dia, tudo bem? Tudo certo. Gravar o entreveiro ali fora, aí depois a gente vem aqui pra dentro, talvez daí grava o da galinha primeiro, dentro. Ou da, daí tanto faz a ordem. Ai, que sabonzinho! A gente precisa decidir se vai gravar ali em cima na varanda onde a gente tava, ou se tipo com a casa pra frente. Ah, cara, ficou da hora, hein? Daí agora a gente também depois vamos descarregar o carro e daí gravar um take eu fazendo chimarrão. Daí depois a gente vai gravar umas imagens tomando chimarrão. É isso, tem que decidir o lugar primeiro pra gente saber onde vai montar as paradas. Cara, tá, lá beleza. A gente é bem bonito. Aqui. Branco, tu vai levar tudo já. Tá. Pô, tu não vai ajudar, tu vai ficar filmando. Já vou ajudar. Vinho, rapaz. Aí sim, hein? Quero ver quem vai conseguir sair daqui hoje. Lembrando que Zé vai dirigir, então esse vinho tem que passar pra cá, né? Se dirigir, não beba, se beber, me chama. Eu peguei minha carteira faz 2 semanas. Qualquer isso. Coisa também. Não, mas isso é só decoração. Ah, que saco. Pode falar. Não quer tirar o tapa? Vou tirar a máscara. Sabia que ela bota ovo escondida? Daí, tipo, o ninho dela, que nunca descobre onde é, daí ela abandona. Daí, normalmente, o mosquito pega os ovos e daí bota pra uma outra galinha chocadeira. Ação! Eu posso vir falando alguma coisa aqui, talvez? É, ou pode chegar assim, normal, e só fala quando sair do portãozinho. Daí começa a falar quando desce do portão? Isso, ali da escada. Está aberta a primeira temporada. Eu não preciso gritar tanto. Vamos de novo. Senhoras e senhores, está aberta a primeira temporada de inverno deste canal. Não era famintos e famintas?
Famintos e famintas deste canal, está aberta a primeira temporada de inverno 2020. Mas ela vai ser uma só, não vai ter mais de uma em 2020. Última vez que eu vou fazer isso. Então, famintos e famintas, está aberta a primeira temporada de inverno deste canal. Olha que mesa maravilhosa. Tudo isso aqui preparado pra vocês. Lunar. Oh. Ah, não. Ah, começo essa aí. Os cortes. Aí vai começar os mimimi no comentário que eu já tô ligado. É, dá pra cortar, né? No meio. Não, quando o meu tio faz, ele faz cortado no meio. E ele faz os quadradinhos menor, né? Ele faz assim. É, não é assim, não é assim. É. Os legumes é quadrado também. Tá cagado, já. Já dei dislike, já. Saí do vídeo. Quando ele botou esse pimentão aí em tirinha, eu já saí. Aqui a gente vai usar a 100, mas você pode usar também paleta. Esqueci os outros cortes, como é que é? Paleta. E tinha mais uma. Patinho. Acho que era patinho. Tá. Aqui a gente vai usar o corte de a 100, mas você pode usar paleta, músculo, fraldinha. Fraldinha. De novo. Fica aí. Tchau. Tchau, obrigada. Valeu. Ô Zé, vem cá. Fala. Diz aí pra gente qual foram tuas expectativas com essa temporada de inverno. Cara, pra falar a verdade, essa temporada ela surgiu com a ideia do canal. Quando eu comecei o canal, que eu comecei pra chegar nesse dia, nessa época. Então por isso que é tão especial pra mim. A expectativa era alta, por ser um projeto que eu vinha pensando há muito tempo e que com o que a gente acabou vivendo nos últimos meses quase não aconteceu. Então a expectativa era muito grande de dar certo. E aí tu mandou as fotos, achei que o cara era muito massa. Só que quando a gente chegou lá, que eu vi que era, tipo, melhor que a gente imaginava, assim, né? E, tipo, a gente chegou, é tipo, putz, é melhor que a gente imaginava. Aí a gente foi ficando, aí eles apresentaram mais o terreno, a gente, putz, é mais massa que a gente achava que era massa, tipo. Cara, pra começar aqui, eu fui a última a saber, né? É que o Augusto demorou pra me contar, ele falou, olha, o Zé mandou do lugar que a gente vai domingo. A gente vai em algum lugar domingo? Ah, mas eu achei, nossa, eu achei lindo demais. Gente, o lugar é, tipo, muito, como é que eu posso dizer? Cenográfico. O lugar é muito cenográfico, assim, pra fazer esse tipo de coisa, né? Então eu achei incrível, assim, combinou super com a temporada, né? Botou uma cenoura no meio da grama, nossa! Que coisa linda, cara! Bate uma foto, é tipo isso ali, tá ligado? Então, agora, se vai atender as expectativas, aí é só depois da edição, né? Então se atendeu as expectativas, um vídeo da parte que eu mais gostei da série agora. Tá gravando uma temporada de inverno pra mim. Se não atendeu as minhas expectativas, aí a gente acaba o making off agora. Bom dia, senhoras e senhores. Hora do café. Segundo dia de gravação e dessa vez a gente não vai fazer no sítio que a gente estava, por motivos que eu já vou explicar. Agora vamos comer porque para um dia longo de trabalho a gente precisa, como é que se diz, de comida, para resumir. Todos bem alimentados e agora é o quê? A gente já arrumou aqui o cenário e aí é hora de começar a gravação. E deixa eu explicar por que a gente tá gravando em casa e não no sítio dos Bertoldos, como a gente vinha fazendo nos outros episódios. É porque aqui na cidade de Blumenau o negócio se agravou da pandemia, os casos aumentaram muito, os leitos de UTI chegaram a quase 100% de ocupação. Então, pra segurança de todos, a gente resolveu
ficar em casa, então só eu e minha namorada que estamos gravando aqui. E espero que vocês gostem, que a gente continue mantendo a essência. Claro, os episódios já foram postados, então se vocês também gostaram dessa segunda fase, digamos assim, temporada de inverno, escrevem embaixo nos comentários pra eu saber o que, que vocês mais gostaram dessa parte, tá bom? Então agora, umas partes da gravação pra vocês. Então, roda a vinheta, pronto, meu Deus. Da áudio. Vou do carro. Vai, Ricardo. Tá gravando? Ah, porra. Nem comércio aberto tem, cara. O que, que esse povo fica sem? O que tu tá fazendo, José? A besteira que a gente fez. Tentando o cabelo. É? Vamos seguir assim, né? Arruma o cabelinho também. Pode ir? Sim. Não. Terceiro dia, não, a gente não só trocou a roupa e gravou mais um vídeo, não, é aquele dia, quem vê o final do vídeo lá da sopa de cenoura vai perceber que tava ventando bastante, o tempo tava meio feio assim atrás, então isso ia dificultar muito a gente gravar aqui, a gente decidiu gravar outro dia. Então hoje é o último dia de gravação, tanto de making off quanto da temporada de inverno. Então, se você assistiu todos os episódios, se você assistiu esse making off até aqui, muito obrigado. Saiba que eu sou eternamente grato por você que apoia esse canal, que gosta desse conteúdo e sai espalhando por aí pros seus amigos, tá? Muito, muito obrigado. Então, pro nosso último vídeo, vocês viram aí, saiu semana passada, é um brownie. Até, ó, só de imaginar salivo. Nem começamos a fazer, já tô... Um brownie com uma calda de creme de avelã, a famosa Nutella, né? Que vocês dizem por aí. Olha essa decoração, pra quem não sabe. Quem faz as decorações, fez as decorações da temporada de inverno, foi a Sara. E ó, dessa vez aqui ó, ficou um negocinho mais colorido. A gente não vai usar fogo, mas vai dar uma improvisada aqui. E estes são os bastidores do nosso último vídeo. E aí a gente achou que tava muito baixo o tripé no vídeo da sopa. E aí a gente resolveu aumentar um pouquinho. E era isso que dava pra fazer pra esse vídeo. Acho que nessa altura aí vai ficar melhor pra todo mundo. Então, bora gravar. Já pensou? Vem aqui, ó. Com vocês, José Augusto. Passando a argamassa, a segunda calada, a primeira calada. Nossa, tá muito bonita a imagem aqui, não tem noção. Espero que vocês tenham gostado da temporada de inverno, se divertido com os erros de gravação aqui no Making Off e, claro, feito todas as receitas dessa temporada maravilhosa. Antes de me despedir de vocês, eu quero agradecer a algumas pessoas que fizeram dessa temporada tornar-se real. Quero agradecer a Deus, a minha mãe, agradecer a Sara que ajudou com decoração, com louça, com produção, com um monte de coisa que vocês nem têm ideia que faz parte de fazer um vídeo pro YouTube. Quero agradecer também ao Augusto e a Giovana que estiveram com a gente nas primeiras gravações da temporada. Também sempre dão ideias, ajudam muito na produção aqui do canal. Quero agradecer a Laís, que também sempre está disposta a ajudar nos roteiros, a falar aqui com autoridade sobre os assuntos no nosso canal também. Muito obrigado. Agradecer o pessoal que tinha materiais que não tinham como a gente conseguir, como por exemplo o Vinícius Ludwig, o Gabriel. Agradecer a Ana que ajudou com dica de receita do brownie. Agradecer a todo mundo que já compartilhou o vídeo, que vai compartilhar, que manda para os amigos, que salva post no Instagram. Vocês não têm ideia do quanto isso ajuda o nosso canal. E agradecer a você também que acabou de deixar seu like aqui embaixo no vídeo, querido. Muito obrigado, faminto. Você agora é da nossa família, é um faminto, é uma faminta. Muito obrigado. Então, meus queridos, agradecer ao
todos que de alguma forma contribuem aqui pro canal. Agradecer ao Matheus que ajudou com as thumbs aqui no canal. Agradecer a Eduarda que ajuda a gente a cuidar das redes sociais do Zé Cozinha. E tem um monte de gente que ajuda também com ideias, que eu encontro na rua quando podia. Muito, muito, muito obrigado. E agora bora pensar na temporada de verão, né? Já comenta aí, se você não comentou nada até agora sobre esse vídeo, deixa aí embaixo as suas ideias para a temporada de verão 2020-21, não sei como é que se define isso, mas deixe aí a sua ideia. Quem sabe não aparece o seu comentário daí no vídeo lá da temporada de verão, né? Muito obrigado, meus queridos. Um beijo grande e até a próxima. Tchau!